Olá pessoal, hoje vamos jogar o jogo de não escolha a estátua Pig errada. Veja, temos 5 estátuas Pig: a estátua Peppa, George, Suzy, Rebecca e Zumbi. Algumas dessas estátuas podem vir coisas boas, outras aparecem a Pig. Então, vamos ver quem vai participar do jogo: Mongo e Drongo, Mônica, Chaves, Sonic e Kiko. E por último, e o participante mais importante é você. Então, escolha a sua estátua. E aí, já escolheu? Então comente aí. Se já comentou, legal. Vamos começar o jogo. Mas antes de começar, deem um joinha agora mesmo. Beleza! Olha pessoal, eu escolhi a estátua Peppa. Vamos ver no que vai dar, né? Não sei qual você escolheu, mas comente aí. Então, vamos ver quem vai começar. Pode começar, Chaves. E ele escolheu a estátua Rebeca. Uau, apareceu um sanduíche de presunto. Mas que sorte do Chaves. Agora é a sua vez, Drongo e Mongo. E eles escolheram a estátua George. Essa não, apareceu o Pig George. Corre, Drongo e Mongo, corre. Ufa, essa foi por pouco. Agora, você, Sonic, vai lá. E ele escolheu a estátua Zumbi. Uou, o Sonic ficou gordo com essa estátua Zumbi. Ah, que pena. Bom, agora é a sua vez, Kiko. E ele escolheu a estátua Pipic Rebeca. E essa não, Rebeca Pig. Corre, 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 Kiko. Ah, caraca. Agora, por último e não menos importante, a Mônica. E sobrou a Pig estátua, né? Da Peppa. Vai lá, Mônica. E apareceu a Pig Peppa. Corre, Mônica. Ué, não vai correr, não? Nossa, a Mônica deu uma coelhada nela. Corre, Pig Peppa. Corre, Pig Peppa. E aí, pessoal? Se gostaram do vídeo, dá um joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Olá pessoal, hoje teremos um jogo para entrar na casa abandonada Pig. E temos 6 portas coloridas para escolher. Algumas portas são entradas boas, mas outras são trollagem. Então, primeiro de tudo, vamos ver quem vai participar do jogo. Mongo e Drongo, Sonic, Kiko, Mônica, Robin dos Jovens Titãs e Pikachu. Muito bem, agora vamos começar o jogo. Mas antes de começar, deem um joinha agora mesmo. Vai, eu tô esperando o joinha. Beleza, obrigado pelo like, pessoal. Agora você vai jogar também. Escreva a cor de porta que você escolheu. Você escolheu a porta vermelha, a rosa, a azul, a amarela, a verde ou a branca? Comente aí! Comente aí pra ver se você vai escolher uma porta boa ou uma trollagem. E aí, já escolheu? Legal, então vamos começar. Então vamos começar, deixa eu ver. Você, Pikachu. Bom, e ele escolheu a porta amarela. Ops, essa não. Saiu um George Pig macabro lá de lá. Que susto. Então, essa porta não foi uma coisa boa. Agora, Robin, vai lá, Robin, a sua vez. E ele escolheu a porta vermelha. Uau, essa porta leva ele para um parque de diversões. Mas que sorte. Agora é a vez da Ventusa. Não, quer dizer, é a vez da Mônica. E ela escolheu a porta verde. Nossa, uma Pig estranha pegou ela. Acho que essa porta verde não foi uma coisa boa. Muito bem, agora Kiko. E ela escolheu a porta. Ele escolheu a porta branca. Uou, parece
essa foi mais uma porta trollagem. Que coisa! Bom, agora só sobrou o Sonic, Mongo e Drongo. Pode ir, Sonic, sua vez. E ele escolheu a porta azul. Uau, ele foi parar no mundo do Mario Bros. Mas que sorte do Sonic. Bom, agora só resta a porta rosa. Muito bem, pode ir, Mongo e Drongo. Ou é Drongo e Mongo? Tá, eu não sei, mas pode ir lá. Ai, essa porta rosa era do mal. Ah, mas que coisa. Mas e aí? Se gostaram do vídeo, dá um joinha, se inscreva no canal e você escolheu a porta boa ou uma porta trollagem? Olá, pessoal! Hoje vamos ter o jogo das casas mal-assombradas pig coloridas. A maioria das casas estão mal-assombradas, então vamos ver quem é que vai participar do jogo. Luigi, Drongo e Mongo, Sonic, Mônica, Chaves e Pac-Man! Legal, mas ainda falta o participante mais importante, que é você que está assistindo o vídeo. Então, comente aí, qual casa você vai escolher? A casa verde? A casa preta? A casa rosa? A casa vermelha? A casa amarela? Ou a casa branca? Comente aí! E aí, já comentou? Legal! Mas antes de começar o jogo, dê um joinha agora mesmo! Vai, dá um like! Beleza! Então vamos começar! Bem, vamos ver quem vai começar... Você, Chaves, escolhe uma casa! E ele escolheu a casa preta! Essa não! Tinha um pig malvado lá! Ah, que falta de sorte, Chaves! Agora, vai lá, Luigi, escolhe uma casa! E ele escolheu a casa vermelha! Credo! Outra casa mal-assombrada com pig! Essa não! Agora... você, vai lá, Drongo e Mongo! Escolha uma casa! E eles escolheram a casa cor-de-rosa! Uou! Tem um parquinho dentro da casa! Ah, que sorte! Agora é a sua vez, Sonic! E ele escolheu a casa verde. Ai, essa não. Mais uma casa assombrada com um pig. Que falta de sorte. Agora é a sua vez, Pac-Man. E ele escolheu a casa amarela. Uou, que sorte. É uma casa com muita comida. Se deu bem, Pac-Man. Bom, agora só falta a Mônica, né? E ela vai escolher a casa branca. Essa não! Outra casa mal-assombrada por pigs! Ah, que falta de sorte, hein, Dentuça? Não, quer dizer, hein, Mônica? E aí, pessoal? Vocês escolheram uma casa mal-assombrada ou uma casa boa? Comente aí, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Os piores superpoderes. Oi, pessoal! Vejam, são canos mágicos coloridos e cada um dá um superpoder. Mas são os piores superpoderes. Vamos ver quem vai participar do jogo. Drongo e Mongo, Chaves, Sonic, Mônica, Mario e Luigi. Então, pessoal, existem 6 canos coloridos. E aí, já escolheu as suas cores? Escolha agora. Você quer o azul, o vermelho, o branco, o amarelo, o laranja ou o cano rosa? Comente aí. E se já escolheu, dá o like. Já deu like? Beleza. Então vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher o cano. Vai lá, Chaves, você é o primeiro. E ele escolheu o cano vermelho. Nossa, ele ganhou o superpoder de comer e nunca perder a fome. Nossa, que poder mais inútil, mas parece que ele gostou. Agora, para Sonic, por sua vez, vai lá.
E ele escolheu o cano amarelo. E vamos ver que superpoder ele ganhou. Nossa, ele ganhou o superpoder de virar um super vilão. Credo, que poder horrível. Eu não queria virar um super vilão. Muito bem, agora você, Mônica. Todos sabemos que você é super forte. Vamos lá, escolhe um cano. E ela escolheu a cor rosa. Nossa, mas o que está acontecendo? Ela ganhou o poder de envelhecer super rápido. Nossa, credo. Por enquanto, pra mim, este é o pior poder. Agora é com vocês, Drongo e Mongo. Escolham um cano. E eles escolheram um cano azul. O quê? Mas cadê o Drongo e o Mongo? Não acredito, cadê eles? Ah, agora que eu entendi. Eles ganharam o poder de ficar invisível. Mas ficar invisível pelo resto da vida. Credo! Ficar invisível é legal. Mas ficar invisível pra sempre é muito ruim. É como se fosse um fantasma. Essa não. Agora, vai lá, Mario. Vai lá, é sua vez. E ele escolheu o cano branco. Essa não! O Mario ganhou o superpoder de virar bebê! Nossa, e agora? Será que se ele comer um cogumelo, ele volta a ser adulto? Bom, agora por último é você, Mario Verde! Oh, não, quer dizer, é você, Luigi! Vai lá! E ele escolheu o único cano que restou, o laranja! Nossa, ele ganhou o superpoder de ficar super gordo bem rápido. Ah, que ruim. E aí, pessoal, qual o pior superpoder que você achou? Comente aí, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.